Fala, rapaziada! Bocão GFM00, iniciando mais um videozinho pro canal. É isso mesmo. E quando eu venho com essa cara lerda aqui, vocês estão ligados que é coisa errada. Ô, bicho vindo, moleque. Errada não, coisa top, né? Tô fazendo alguma coisa que eu tô me divertindo. E se eu tiver me divertindo, então tá certo. É não? Se eu tiver errado, eu tô certo. Se eu tiver certo, eu tô errado. Então é isso mesmo. Quer dizer, não entendi foi nada. Galera, tem uma novidade pra vocês. Galera sabe aí que eu arrumo os carrinhos da ação como se fosse pra mim. É, só faço ferramenta top. Os carros que eu faço pra vocês é como se fosse pra uso meu. E tô fazendo o Golfão aí, ó. Pensa num carro top. Galera viu e acompanhou. Fui até lá no Rio Grande do Sul no carro. Andei 5 mil quilômetros no carro, porque o carro é bom, galera. E o carro tem mais de 30 carros. Lembrando aí que ele vai sair dia 11/2 agora. Então, dia 11/2. Nosso Golfão já sai pra vocês. Coloquei a promoçãozinha pra dar oportunidade pra todo mundo participar. Infelizmente, mês de janeiro e dezembro, muito ruim. É, as coisas estão tudo paradas, tô até meio desanimado. O caminhão tá, que dava 3 viagens e meia, 4 viagens no mês, deu só 2 cada um, entendeu? Paga nem as contas. Coisa tá tudo ruim, mas não tá só pra mim, tô meio desanimado. Muita coisa, parece que tudo que a gente tá mexendo tem hora que dá, as coisas dão meio errada, né? É o que eu falo pra vocês direto aqui. Nem sempre as coisas dão certo, mas não desiste não. Levanta a cabeça, que eu vou falar. Ontem deu uma baqueada, tô com uns problemas de família e minha mãe tá meio ruim no hospital, sabe? Deu dengue e tá dando início de anemia. Começou a atingir o fígado dela. E ela dando febre e mal-estar, vomitando. E tá internada já tem 3 dias e não melhora. Tá só piorando, mesmo internada. Então tô com a cabeça bastante assim. Mas tem algumas coisas aí pra às vezes a gente ocupar a cabeça durante o dia. Né? Então, tô só abrindo aqui com vocês aqui, que muita gente tá falando assim, ah, tem hora que você vai fazer uns vídeos até no Instagram, você tá meio cabeça baixa, mas é porque tá acontecendo muita coisa, igual a gente tem muita coisa aí, fez muita boleta, as coisas tá ruim, tá pra pagar as contas, mas faz parte, vamos animar não, começou fevereiro agora, hoje é dia 2 que eu tô gravando o vídeo provavelmente deve sair depois, mas, enfim, é isso aí, depois, eu faço um vídeo explicando um pouco mais da minha vida, mas vamos ao que interessa. Galera, fazendo o carrinho então pra vocês, o Golfão. Já sai dia 11/2 agora. E lembrando que eu entrego pra você em qualquer lugar do Brasil pessoalmente. Fez a promoção aí de um númerozinho apenas R$3,99, né? O link tá na descrição do vídeo. E temos as promoções aí. Eu sei que de cabeça agora eu não sei qual o valor das promoções, mas sei que R$30 dá 10 números, sai apenas R$3 cada número. R$50 vai dar muito mais números. É claro. E 80 números por R$100. Na maior promoção sai a R$1,25 cada número, né? E lembrando que o maior ganhador, maior comprador, ganha aí um iPhone 14, zero na caixa, ou 5K no Pix. Então, pro maior comprador. Até agora, o maior comprador comprou 2.000 e poucos números, vezes 1,25, bicho, mais ou menos R$3.000, tá levando pra casa um iPhone 14 ou 5.000 no Pix. Galera, todo mundo sabe aí, fiz o jetão, tô no jetão aí, ó. Fiz o jetão em dezembro, né? Sorteei dia 31 de dezembro, na virada do ano. Porém, foi o único carro até hoje que eu coloquei a opção de Pix. Era o carro 80 mil. Até falava nos vídeos, galera. Eu, se eu ganhar, claro que eu quero o carro, né? Porque vale bem mais que os 80 conto. Porém, muita gente tava meio apertada e começou a me pedir a opção de Pix. Até no Gol fica pedindo, mas eu não gosto de colocar. Porque até se você for o ganhador do meu carro, vai aparecer muita gente na hora que eu te marcar pra te comprar o carro. Além de eu te entregar o carro pessoalmente, vai aparecer muita gente aí pessoalmente pra tá te comprando o carro. Até muitos carros dos que eu já sorteei foram vendidos. Mas o único que até hoje que eu cheguei lá pra entregar o carro, o comprador já tava lá, foi a Saveiro Laranjada, né? Eu entreguei lá no Maranhão, Barra do Corda. E o comprador do carro era de Teresina, Piauí. Atravessou os estados também pra ir lá comprar o carro. A hora que eu cheguei, ele já tava lá. Então, se você ganhar um carro meu, como eu não coloquei a opção de Pix, vai muita gente no seu PV pra tentar te comprar o carro. Muita gente tampa aí os números do ganhador. Eu não gosto de tampar. Até por isso aí, ajuda ele a tá vendendo o carro, né? Ele ou ela, né? Tem pouco seguidor mulher, deve ser uns 5%, 10%. E foram muitas mulheres já que ganharam meus prêmios. Tem até uns caras que ficam brincando que vai colocar, fazer as compras no nome das mulheres dele. Galera, e vamos ao foco desse vídeo. Falei demais, faladeira. Você filma e fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? Quando eu tô feliz, eu falo assim, não é que eu tô feliz, é porque eu tô tentando tampar alguns trem que tá me tirando minha concentração, mãe, entendeu? E algumas coisas aí da vida que a gente acaba passando, todo mundo passa, mas é isso aí.
Vocês entenderam. Galera, agradecer meu parceiro aí. Falei que ia fazer a açãozinha do Jetta pra vocês de novo, que primeira vez a ganhadora ganhou e escolheu o Pix, 80k. Falei que ia vender o carro. Muita gente apareceu pra comprar o carro. Porém, apareceu muito mais gente, 90% das pessoas. Faz o carro de novo, que eu tenho vontade de ter esse carro. Realmente o carro é muito top. Aí, galera, ó. Tem 9.800 quilômetros, eu peguei ele com 7, mas aí a gente acaba ficando andando. E aí eu resolvi fazer o carro depois do Golf de novo. Vou colocar um valor acessível também pra acabar rápido, mas o pessoal tem que abraçar a causa. Por quê? Mas a gente acaba fazendo uma açãozinha igual essa aí, ó. R$3,99 mais número sai R$3. Galera, mas pra fazer o valor de uma nave dessa, juntar tudo de novo, é difícil. Falar pra vocês, não, é difícil. Porque o meu ramo não é esse. A gente posta, às vezes vai lá... Vende R$1.000 por dia, vende R$2.000 por dia, e tem dia que vai lá e vende 5. Mas pra vocês tornar esse valor todinho de novo, ainda mais que esse aqui é o carro mais caro que eu fiz até hoje. Carro aí de 150 mil mais ou menos. Roda aro 20, suspensão a ar. E o foco do vídeo, que até agora eu não falei, é o berrante, seu moço. É o berrante. O Jetta agora vai vir com uma novidade top pra vocês. É isso mesmo. Jetão agora, galera, vai vir com o berrantão. Que isso, bocão? Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Inge Diesel, nosso amigo Fábio da Inge Diesel, São Pedro. Já bota a arroba dele pra nós aí, ó, Andrei. Inge Diesel, São Pedro, vai remapear o Jetta pra gente. Vamos fazer stage 2 aí pra vocês. Eu tô querendo é o 3 já de uma vez, né? Porque a nave é nave. Esse carro engata a última marcha, galera. Não sei nem quantas marchas que tem. Deixa eu ver se dá pra ver. Eu não entendi o que ele falou. Ele não passa as paradas, só faz até a segunda. Esse carro passa a última marcha de 216 por hora, só porque como é suspensão AA, não tem como correr muito. Fiz nele até uns 230 quase, mais ou menos. Mas um trem que eu gosto chama Barulho na Orelha. Que demais! Galera, tá ligada? E rapaziada, agradecer meu parceiro Capanema mais uma vez. Alô, Capanema! Tamo junto aí, meu velho. Galera sabe aí, precisou de difusor, Dom Piper, descarga pro seu caminhão, seu carro, tudo enquanto há. Dodge Ram, coisa arada, trator, é Capanema. Manda pronto já pra você instalar em qualquer lugar do Brasil. Já mandou pra mim pra Dodge Ram, mas a Dodge Ram eu não instalei, porque eu vou instalar na próxima, que eu tinha pedido outra. Mandou pra mim do FH540, mandou pra mim do FH460 e agora mandou do jetão de vocês. Então se liga aí e vem completo, galera, da boca do motor até no meio do carro ali, pra ter a saída na descarga original. Aí o barulho sai debaixo do carro. Agora que eu aciono o controle, vem no controle remoto. Aí se liga, vem com o controle remoto, você abre e fecha a descarga. Vou mostrar tudo pra vocês ainda no decorrer do vídeo. Então é isso aí, pra você que ainda não segue Capanema, vou botar a roupa dele aqui, Capanema Escapamentos, pra você já começar a seguir. Vê o dia a dia dele, porque ele é meio malucão igual nós e eu acho massa. Galera que é assim, meio solta, não é que esse dono de empresa que é travado. Ele é um cara solto do dia a dia, no meio de todo mundo, e isso aí é o que eu curto. Falou, galera? Então é isso aí. Já dá seu like no vídeo, já fala aí o que você tá achando. Manda uma oração pra minha mãe. Tamo junto. Aí, galera. O barulhão do trem. Fábio da Inge Diesel, Inge Diesel São Pedro.
pra gente fazer. Algumas galera, alguns pessoal conhece como chipar e outras pessoas como remapear, entendeu? Vamos remapear aí. Vamos fazer stage total na, no Jetinha. Vamos levantar o carro, né? Fui ali no cabeleireiro hoje, cortar o cabelo. Meu amigo Lucas, comprei duas pomadas, uma pra deixar na necessaire de viajar, né? Esse carro dá umas freadas, olha assim. Função de frenagem de manobra acionada. Se ele entender que ele tá meio assim, ele freia, que chega de dar cabeçada de parada dele. Se liga. Como ele ainda não tá liberado, o giro dele só vem até no 4. Se ligou. Como o giro dele tá, não tá liberado, o giro só vem até no 4. Depois que a gente fazer a reprogramação, deixa eu fechar o portão ali. Depois que a gente fazer a reprogramação, a maioria dos carros não passa do 4, galera. Pode observar depois que vocês verem esse carro mais novo. 3, 4, depende do carro. Então esse aqui ainda como não está reprogramado, ele tem um limite ali do giro no neutro. Alô, galera, então depois que reprogramar vai ser... Pô, esse carro, velho, não tem condição não. Olha esse carro por dentro, galera. Essas luzes, ó. Aí. Tô pensando em ficar com ele, é pra mim. Que eu vou ter que vender a caminhonete. Vamos ver, né? Chama, galerinha. Bora ajeitar pra finalizar o vídeo, que o editor já tá bravo. O bonecão agarrou o bebê esse final de semana e esqueceu, né? Chipar o bichão mesmo. Vem fazer só que a zoada. Potentão mesmo, hein? Imagina. Galera, se liga. Olha a altura de rodagem. Olha. Se liga nessa dianteira, a altura de rodagem que eu vim. Já peguei descendo o carro. Pra vocês verem. Ele anda engolido. E galera, dia 11 agora, sábado, às 7h30 da noite. Resultado pela Loteria Federal do nosso Golfão. Hein? Rodas aro 20, suspensão a ar. Carro é todo impecável de lata. E mais de 30k de som. E... ele pode ser seu. Lancei a promoçãozinha aí. O link tá na descrição do vídeo. Um númerozinho é só R$2,99. Quatro números por R$10, sai R$2,50. Carro
mais barato que eu fiz até hoje foi esse. Aí na maior promoção, aí tem R$50, você compra, leva 40 números, eu acho, sai um e pouquinho cada número. E na maior promoção sai a 84 centavos cada número. Maior comprador leva um iPhone 14 vermelho ou 5K no Pix, né? E pode ser você. Boa sorte pra geral que tá participando. E lembrando, pro ganhador que ganhar essa nave e tiver seguindo o arroba Bless Clube de Benefícios, que é a nossa associação número 1 do Brasil, se tiver seguindo eles no Instagram no dia, esse carro já vai protegido totalmente grátis pra vocês. Mas tem que estar seguindo a Bless, hein? Então é isso aí, Papai do Céu abençoa você. Só ganha quem participa. Clica no link, galera. Garanta logo seu número pra você tirar ele da tela do seu celular, da sua televisão e levar pra garagem da sua casa. Só ganha quem acredita e quem participa, hein, galera. Isso aí. Depois nós vamos lançar o jetão aí. Eu tô com outra ação pra colocar depois desse carro. Não é um carro. É uma novidade aí que eu ainda não fiz. Depois eu vou colocar esse jetão aí pra vocês de novo. Pessoal aí que às vezes não viu o vídeo. A ganhadora que ganhou ele dia 31 de dezembro. Na virada do ano, optou pelo Pix. Eu fiz o Pix pra ela na virada do ano. Eu fiz de 5K e na segunda fiz mais 75K. Todos os vídeos eu falava, claro que se fosse eu que fosse o ganhador, escolheria o carro, que é o dobro do preço. Porém, a gente não sabe dar o aperto de todo mundo. A pessoa optou pelo Pix. Parecia ser uma pessoa bem simples e tá no meu feed do Instagram até hoje. A live salva com ela, hein? Falou, galera. Então é isso aí. Carrão agora vem. Olha esse carro por dentro, galera. Liga, jetão panorâmico. Carrão agora vai vir com difusor, Don Piper e stage. Eu tô pensando ver se eu troco as rodas, hein? Deixa nos comentários aí se fosse você trocaria as rodas. Até pensei em colocar as rodas igual aquela ali, aqui, ó. Aquela ali eu queria ter colocado pelo menos pra testar, mas a furação do Golf é diferente da do Jetta. Queria 5x100 e essa aqui 5x112. Falou, galera, então é isso aí. Agradecer a cada um que tenha visto o videozinho. Agradecer o Caparema mais uma vez. Tá aí. Eita, barulho doido do Kisso. Falou, rapaziada. E pra você que tem alguma nave, qualquer carro, caminhonete, trator, caminhão. Meus caminhão tem difusor. Meus caminhão tem difusor do Capanema. A minha S10 tinha, a Dodge tá ali. Eu não coloquei porque eu ia trocar a Dodge. E quiser um difusor, Don Pipe, ele envia completo. É só você instalar na sua cidade. Qualquer mecânico instala pra você. Falou, galera. Então é isso aí. Tamo junto. Falou, Capanema. Esse aqui vai pra galera. E depois eu vou fazer outro carro pra mim, que nós vai deixar no grau, hein. Tamo junto, meu truta. É nóis. Até o próximo vídeo, galera.